pouco mais de 3 anos, a francesa Lactalis desembarcou no Brasil com a proposta de se tornar sinônimo de categoria no mercado de queijos. E eu acho que ela vai conseguir. Nós estamos no evento da Presidente, uma de suas grandes marcas, conhecida por aqui por suas manteigas. E ela quer dominar o mercado de mussarelas e pratos. Você vai saber como. Say that you stay. A proposta do presidente é propor ao consumidor brasileiro os mesmos queijos que ele gosta, que ele consome no dia a dia, mas feito com um toque francês, com as tecnologias que os queijeiros franceses usam na Europa, mas respeitando as receitas tradicionais dos queijos brasileiros. Isso com o objetivo de construir uma marca referente no mercado, que o consumidor que hoje não tem uma marca de referência, há 1 ano, 2 anos, fala, ah, vá lá, em vez de pedir 200 gramas de mozzarella sem falar nada, diz, ah, dá-me 200 gramas de presidente, de mozzarella presidente ou 200 gramas de prato presidente. Vocês querem se tornar referência, então, da categoria, sinônimo de categoria. Exato, esse é o desafio, porque acho que hoje não tem um referente no mercado brasileiro e que o queijo é um mercado potencialmente muito grande, que está crescendo, mas que tem potencial para crescer mais. Então, uma oportunidade também para nossos clientes. E como vocês vão chegar inicialmente no consumidor? Através de ações em televisão, publicidade, no ponto de venda? A gente também vai encontrar algum tipo de ação? O objetivo é fazer publicidade na televisão aberta, na internet, obviamente, que também é um modo Facebook, Instagram, de tocar muitos brasileiros, proponendo também à ama de casa brasileira modos de usar o queijo presidente, com receitas simples que ela pode fazer e onde o ingrediente presidente vai dar um toque um pouco especial para que ela seja a rainha da casa. E, em todos os pontos de venda, estamos chegando com o produto e proponendo exposição adicional para fazer conhecer o produto. E como é que você vê a distribuição no Brasil, que é um país tão grande, né? E queijos são refrigerados, precisam de cuidados maiores. Vocês estão tendo algum tipo de problema com isso ou está dando tudo certo? É um grande desafio, você tem toda a razão. É entregar em um país que é na verdade um continente, em todo o Brasil, um produto refrigerado em tempo, respeitando as obrigações dos nossos clientes, é um grande desafio. Mas como nós temos uma gama de iogurte com a marca Batavo, já estamos entregando em todo o Brasil, temos uma organização logística que cubre e temos fábricas em todo o Brasil, temos uma organização para entregar e para acompanhar. E o foco de vocês é o grande varejo, supermercado de 10 checkouts, 20 checkouts, ou aquele de bairro pequenininho que atende aí a vizinhança, a dona de casa, também está no foco da empresa? Nosso objetivo é de construir uma empresa líder no mercado dos lácteos no Brasil. Para fazer isso, precisamos estar nos grandes pontos de venda de mais de 20 checkouts, mas também no pequeno varejo, na padaria, onde muitas vezes o consumidor vai ir e vai comprar a mozzarella ou vai comprar o prato. E temos que cobrir todo o varejo brasileiro na sua complexidade. E espero que você tenha gostado de mais um programa Fique por Dentro. Até a próxima semana.